Oi! Eu me encontro em uma situação um pouco complicada aqui. Eu tô prestes a desinstalar a porcaria desse jogo. Deixa eu te contar o que aconteceu. O Leon caiu de uma escada como um imbecil, o que por um lado me levou até a chave que eu precisava pra progredir no jogo. Só que agora, o único jeito de eu sair daqui é apagando o fogo do helicóptero, o que faz o Mr. X aparecer. Essa chave abre uma porta localizada no final de um corredor que agora tá infestado com esses monstrinhos aqui. Eles são hiper agressivos, sobem pelas paredes e precisam de alguns tiros de shotgun antes de morrer. E eu não sei exatamente como isso aconteceu, mas tudo que eu tenho no momento são 3 balas de pistola, que sinceramente nesse jogo parecem ser feitas de isopor. Ah! E eu esqueci a parte mais importante, a cereja no bolo da minha vida que torna essa minha situação tão difícil. Eu sou um covarde. Bom, eu acho que tudo começou quando eu era criança, por volta de 2007. Naquele Natal eu ganhei um PlayStation 3 com uns 3 ou 4 jogos e um deles me chamou a atenção logo de cara. The Darkness. Era super violento e sombrio, mas aqui eu era o monstro. Eu joguei a noite inteira e no dia seguinte... foi incrível. Só que... depois de algumas horas, tinha essa fase. O objetivo era atravessar um campo aberto, mas a qualquer momento, um jumpscare podia acontecer. Eu sei que não parece muita coisa, mas pra mim, com 10 anos, era demais. Eu não conseguia lidar com a expectativa do susto. Então, eu desisti. Eu não terminei ou joguei The Darkness nunca mais. Assim como qualquer outro jogo de terror, eu nunca entendi a graça, não é uma experiência agradável. E aí os jogos, em geral, foram ficando tão realistas e imersivos que até aqueles que eu conseguia jogar antes, agora se tornaram intensos demais. Bom, uma hora ou outra eu ia precisar enfrentar esse medo. Eu não desisti de Resident Evil 2. Pelo menos não de cara. Em vez disso, eu fui atrás de respostas. A boa notícia é que, aparentemente, muitas outras pessoas também ficaram sem munição nessa parte do jogo. O primeiro resultado do Reddit parecia quase o meu exato caso. A má notícia é que as duas respostas mais votadas davam o mesmo conselho. Que tal não? Esse vídeo é um oferecimento de Honkai Star Rail, um RPG para PC e celular da mesma desenvolvedora de Genshin Impact, com mais de 30 milhões de downloads. Nele você participa de uma história épica de aventura espacial explorando planetas, encontrando tesouros, resolvendo quests e quebra-cabeças. Tudo isso com mais de 20 personagens jogáveis. E a nova versão 1.2 traz novas histórias e mapas, eventos de tempo limitado, um boss desafiador e o que me dizem ser a grande estrela do show aqui, um novo personagem de 5 estrelas chamado Blade. Blade é um espadachim poderoso que pode ser tanto seu inimigo quanto seu companheiro. Ele é um personagem de dano tipo vento, é um cara reservado e calmo, mas que pode ficar agressivo do nada, o que torna ele um dos mais perigosos assassinos e um baita solteirão pra quem tiver interessado. Se você é um deles, é só clicar no primeiro link da descrição pra começar a jogar Honkai Star Rail de graça no PC e no celular. Foi um desenvolvedor de amnésia que disse que o gênero de terror em jogos é talvez o único que foca em evocar emoções. Eu não sei se ele já ouviu falar de Furry Feet, boas memórias, mas ainda assim ele tem um ponto. Não é sobre mecânicas ou sistemas. Você joga um jogo de terror para sentir medo, por um pouco de adrenalina que cure o seu tédio. Eu entendo isso. Segundo o paradigma de transferência de excitação, é porque a dor serve para aumentar o prazer. Exceto que não é o que você tá pensando, deixa eu explicar. As primeiras horas de Resident Evil 2 não são nada fáceis pra alguém com a minha condição. Você chega na delegacia e a primeira missão é entrar em uma porta que diz especificamente o contrário pra um corredor escuro cheio de barulhos estranhos e corpos no chão. Até que, claro, tudo dá errado e você tem que sair de lá com 50 zumbis te perseguindo. É tudo tão desagradável quanto soa. Mas aí você escapa por um fio e ouve as apropriadas palavras: você está seguro. Essa é a ideia da dor e do prazer. Quanto mais horrível a experiência, mais positivo vai ser o alívio de quando tudo aquilo acabar. O que me faz entender um pouco o sadomasoquismo, eu não tava esperando isso. E Resident Evil 2 é cheio desses loops. O mapa tem essas áreas seguras estrategicamente colocadas, com a maior e mais importante delas sendo o salão principal. Você passa por alguns minutos de tensão, de adrenalina e terror, e todo aquele sofrimento vai se acumulando só pra ser liberado todo e de uma só vez, como pura dopamina. Eu admito que isso funcionou comigo.
não é só o alívio, é também a sensação de conquista. Quer dizer, todo jogo é sobre a conquista, sobre superar um desafio. Ele pode ser mecânico ou intelectual, mas em jogos de terror é emocional, é o seu próprio medo. O desafio é lutar contra aquela vontade cada vez maior de fazer aquilo parar. O problema é que se você sair do jogo, o alívio também vem com duas doses de merecida vergonha. Agora, quando ele é construído no jogo e de uma forma tão perfeita como em Resident Evil 2, essa conquista é muito forte. Você não vencer um chefe ou um quebra-cabeça, mas você mesmo. É claro que nada dura pra sempre. Depois de algumas horas e muito vai e volta, a delegacia foi perdendo a sua ameaça. Ela começou a se tornar familiar, e o familiar é o antídoto do terror. Aí eu consegui uma shotgun e mais munição, e quando eu me dei conta, nada mais naquele mundo representava perigo. Eu tava no topo da cadeia alimentar. O medo deu lugar pra diversão, que rapidamente virou tédio, né? Se é pra ser só mais um shooter em terceira pessoa, existem mil opções melhores que Resident Evil 2. E foi aí que eu recebi o meu primeiro tapa na cara chamado dificuldade adaptativa. Introduzido na franquia lá em 2005, em Resident Evil 4, a ideia é que se ficar fácil ou difícil demais, o seu cérebrozinho de primata vai ficar entediado. Então, o jogo perfeito deveria se encontrar sempre naquele meio termo ideal. Funciona do mesmo jeito que um modo de dificuldade padrão, só que aqui eles são selecionados automaticamente. Se você estiver indo mal, o jogo vai te dar mais itens, reduzir o número de zumbis ou até tornar eles menos agressivos. O problema é que eu tava indo muito bem, quer dizer, modéstia à parte, era headshot atrás de headshot, 360 no scope. Ok, talvez nem tanto assim. O ponto é que em qualquer outro jogo, ir bem seria algo bom. Mas em Resident Evil, significou aquelas três balas. Eu não sei se foi uma coincidência a minha munição ter acabado bem agora, levando em conta que muitos dos casos no Reddit também eram por volta de onde eu tô no jogo, eu imagino que tenha sido por design. O fato é que, uma vez um grande predador, eu sou agora a presa. As minhas três balas fazem cócegas nesses bichos e, como você já deve saber, o Mr. X é invencível. Eu não posso mais lutar. Só correr. Mas não acaba por aí. A presença do Mr. X também significa que eu perdi a minha sala segura principal. Ele não tá nem aí. Vem entrando, sinta-se em casa. Olha, faz sentido. Um jogo tem que ficar mais difícil pra manter as coisas interessantes. Resident Evil 2 sentiu que eu tava ficando confortável demais e tirou a minha habilidade de lutar, a minha confiança e a minha segurança. E me deixou sentindo como aquela criança de 10 anos de novo. Agora, eu tenho duas opções. Eu posso desistir e seria tão fácil desistir. Ou eu posso vencer os meus medos.